Welcome back, YouTube. This is the second part of a series of Asmada videos. This one is shot in the center of the city. If you like it, subscribe, share the content, and leave a comment. Moving on to Portuguese, Carlos Alfinus. Este é vídeo da Asmada em Cabo Verde, segundo vídeo de uma série. Se gostarem do vídeo, dê dedo, deixem comentário e partilhem. E, como sempre, forte abraço a todos os lusófonos. Tchau.